Salve rapaziada do YouTube, Brad aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje mais um vídeo da nossa série aqui de Recriando Jogos. Hoje nós vamos recriar o Bom de Guerra, cara. O cara que não cansa de ir pra guerra, o cara que é muito bom na guerra. É o Clayton e o filho, o Matheus. Então vamos lá. Eu queria dar um aviso aqui que esse desafio aqui, eu propus um desafio pra mim mesmo, que eu tive que fazer o jogo em 24 horas. Então, não deu pra adicionar tanta coisa quanto eu esperava que eu queria adicionar, né? Porque eu queria adicionar mais coisas, mas não deu. Mas é isso aí, vamos pro desenvolvimento, porque eu acho que o jogo ficou bem legal, ficou bem da hora. Então vamos nessa. E bom, o começo desse jogo foi basicamente como eu começo basicamente todos os meus jogos que eu faço, que é fazendo as artes da gameplay em si. Primeiro eu fiz a arte do Kratos. E a arte de um Drow, né? Que é um monstro lá do God of War, do novo God of War, God of War 4, né? Que foi o jogo que eu me baseei pra fazer isso aqui. Eu até tentei fazer umas sprites do Atreus, né? Que pra quem não sabe é o filho do Kratos. Mas não ficou muito bonito, então eu deixei pra fazer depois. Só que depois já não tinha mais tempo. Então eu só deixei essa ideia de lado. Deixei com um spritezinho bem feio lá. Porque nem no jogo aparece. Então, depois de ter as sprites, eu comecei a trabalhar no sistema de combate. Que seria o Kratos lançando o machado e atacando com o machado. E eu acho que ficou bem daorinha no final. Eu acho que ficou um sistema que alguns jogos utilizam, não são todos os jogos que utilizam, mas eu acho que ficou bem legal. E para finalizar, eu terminei fazendo os inimigos, né? Porque obviamente você não vai bater no vento, né? Tinha que ter alguma coisa para bater. Então, como eu já disse atrás, eu peguei os sprites dos Drogues, fiz a animação deles e depois botei no games e depois só programei as inteligências artificiais deles para que fique vindo e voltando. Quando eu morresse, outro spawnava, mais ou menos desse estilo. Mas é isso, vamos parar de enrolar e vamos logo pro jogo, porque eu acho que ficou bem legal. Então é isso aí, vamos nessa. Então, rapaziada, já estamos aqui no jogo. Já aparece aqui o título God of War, já aparece aqui o botão de começar. E, bom, como eu acho que provavelmente falei, né? Eu fiz esse jogo em um dia, então não deu pra adicionar tudo que eu esperava que eu adicionasse, mas deu pra fazer uma coisa que eu acho que ficou bem jogável, ficou bem legal. Aqui no fundo nós temos uma floresta, né? Num lugar com neve, nórdico assim. Então, vamos parar de enrolação aqui, vamos apertar aqui em começar, tá bom? Então, vamos nessa. Peraí, só limpar a tela do meu celular aqui que tá um pouquinho sujo. Tá bom, vamos nessa, vamos apertar aqui em começar. Nós temos uma pequena cutscene aqui do Kratos procurando o Atreus nessa floresta, né? Vamos dar uma assistida aqui. Aí ele fala: "Garoto, onde você foi?" Aquela voz dele, né? "Garoto." Aí o chão treme e ele fala: "Drogos, drogos emergindo do solo." E aqui começa a gameplay. Já temos alguns drogos vindo aqui, ó. A gente tem dois botões aqui, esse botão aqui de atacar, e temos o botão B aqui, que ele lança o machado, né? A gente tem que ficar atacando aqui pros dois lados, aqui embaixo pra um lado. Joga o machado pro outro. E ali embaixo nós temos também a nossa vida, né? Tem esses Drogs aqui, que é um Drogo de gelo e um Drogo normal. A diferença deles é que o Drogo de gelo é um pouquinho mais rápido, mas também ele tem menos vida. Nossa, meu Deus. Ai, caramba, sai, sai. Sai fora. Boa. Conseguimos levar isso pra longe, né? Mas eu perdi uma vida ali. Não pode deixar eles encostarem na gente. Ó, bota aqui. Bate. Ai, deu mais um dano aqui em mim. Vamos nessa, matar esse aqui. E basicamente foi isso aqui que eu fiz. Não foi muita coisa, porque eu tive que fazer ele um dia, mas eu acho que ficou bem jogável, ficou bem da hora. Aí eu joguei o machado pro lado errado, não. Jogar o machado pra cá, dá pra jogar pro outro lado também. Eu só tô jogando pra um lado porque eu tô focando mais em afastar aqueles ali, mas eu vou jogar pro outro lado aqui também, ó. Ele joga normalmente. Nossa, agora eu tô ferrado. Agora eu tô ferrado. Nossa, deu bom, deu bom, deu bom. Boa. E basicamente é isso aqui, a gente vai ficar matando esses drogos infinitos aqui. Eu tinha plano de fazer o Atreus também, só que não consegui. Eu comecei a fazer a programação dele, mas não deu tempo de terminar. Então tá na outra cena ali que não vai carregar, né? Mas é isso aqui. Espero que vocês tenham gostado desse jogo aqui, velho. Acho que ficou bem da hora. Ficou um estilo de gameplay que eu nunca tinha testado antes, né? Nunca tinha feito nada assim, tipo, o cara parado. E eita, caramba, deu uma bugada aqui o cara, velho. Mas é isso aí. Eu vou ficando com o vídeo por aqui mesmo. Esse aqui foi o God of War feito no Pocket Code. Ai, perdi minha vida. Um hit eu morro, mas. Esse aqui foi o God of War feito no Pocket Code. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like aí embaixo, se inscreva no canal se você não for inscrito. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!